Para você que tem um Peugeot 206 e ele anda com um cheiro muito forte de combustível dentro do carro, eu acredito que esse vídeo aqui é para te ajudar a solucionar esse problema que pode ser razoavelmente grave, cara. Ficou interessado, quer saber mais? Segue o vídeo, você vai entender. Seus doido, tudo beleza? Aqui quem tá falando é Thiago Franca, estamos começando mais um Carro Vlog. O tema dessa vez, né, o tema da semana é o cheiro de combustível dentro do Peugeot 206, cara. Esse conteúdo aqui é de Peugeot 206, normalmente eu gravo sobre Peugeot 206, porque é o carro que eu tenho, mas eu acredito que esse conteúdo aqui, assim como outros, valem pra, vamos dizer assim, quase todos os carros. Porque o problema normalmente, tá? Não estou dando aqui uma certeza, mas ele pode estar relacionado a duas coisinhas que eu vou mostrar em vídeo para vocês que podem te ajudar a solucionar o mau cheiro, né? O cheiro de combustível dentro do carro, que até pode acabar sendo perigoso, dependendo da proporção que tiver acontecendo aí dentro do seu carro. O cheiro de combustível dentro do veículo, cara, ele normalmente tem a ver com por onde o combustível passa. Eu dei uma pesquisada na internet para me inteirar um pouquinho mais e acabar não falando bobagem, mas eu acabei não encontrando muita coisa de valor, principalmente no YouTube. Assim, na verdade não é que eu não encontrei, né? Eu acabei encontrando conteúdo sobre válvula de canister. Tio, não é lugar de se mexer no celular, né? Enfim, eu acabei não encontrando um conteúdo específico falando sobre coisas, né, relacionadas à válvula de canister, muito menos sobre o Peugeot 206. Então eu acredito que é de suma importância eu gravar esse conteúdo, porque o cheiro de combustível pode estar vindo aí por causa da válvula de canister no seu carro. O que a válvula de canister faz? O combustível explode, ele gera gases, né, que acaba saindo pelo escape. Só que antes disso, a válvula do canister, ela acaba meio que filtrando parte dos gases para que eles sejam utilizados como forma de para que você ganhe, vamos dizer assim, autonomia no seu carro, né? A válvula de canister ali tá, a válvula de canister ali para te ajudar, cara. Então deixa eu encostar aqui atrás de uma dessas cargas aqui de caminhão. E eu vou mostrar para vocês onde ela fica. E eu vou falar também mais um pouquinho, né, dali do que caracteriza o problema na válvula de canister. Rapidinho, tá? Muito bem, aqui fora, né, após levantar o capô. Seguindo aqui as mangueiras, tem essa mangueira aqui que eu acabei vendo em um dos anúncios do Mercado Livre, que a válvula, ela vinha junto com uma tubulaçãozinha, que é justamente essa daqui. Essa aqui é a ponta que conecta no filtro da válvula do canister. Então se a gente seguir ela aqui, ela vai passar ali por dentro e ela vai sair, ó, exatamente... Deixa eu tentar mostrar pra vocês, ó. Tá sem foco. Esse negocinho sujo aqui, tá vendo, ó? É a minha válvula do canister. Então o que que acontece? Quando essa válvula do canister, ela não está trabalhando certinho, ou o carvão ativado que fica dentro dela, vamos dizer assim, perdeu a sua propriedade, ela acaba causando um mau cheiro aqui nessa parte do carro, né? Tá sem foco? Desculpa aí, hein, cara. Tá com foco bom. Ela acaba causando cheiros dos gases que estão saindo aqui, né? Por essa tubulação aqui que é admitida pela válvula do canister. Então, como esse mau cheiro sai justamente aqui, ele acaba meio que, né, infiltrando dentro lá da cabine e fazendo com que fique um cheiro muito forte de combustível. Então esse aí é o primeiro problema de cheiro de combustível dentro do carro. Gases aí provenientes de vazamentos da válvula do canister. Bora lá para dentro. Eu já não vou nem enrolar, eu vou vir aqui, o banco do passageiro. Você levanta o banco aqui, certo? Na verdade é assim. Você levanta o banco. Aqui embaixo está a capa protetora da sua bomba de combustível. E justamente esse cara aqui é o segundo motivo por fazer com que haja cheiro de combustível muito forte dentro do seu carro. Então você tira essa tampinha com muita calma, tá? O que que interessa aqui pra gente? Desculpa, meu dedo tá aparecendo porque eu tô segurando com uma mão só. Aqui
tem um rosqueamento, né, para que seja presa a bomba de combustível dentro do tanque. E aqui dentro dessa rosca tem uma flange, cara, tem uma proteção, vamos dizer assim, um anel de vedação. Esse anel de vedação garante que não vá haver vazamentos de combustível aqui para fora, né? Vamos dizer assim, nessa parte, né? E também acontece que se você encher demais o tanque e essa flange aí, né, esse anel de vedação tiver estourado ou tiver cansado, né? Graças ao tempo, vai acabar enchendo isso aqui de combustível, que eu vi até um colega do nosso grupo lá do Clube 206, grupo do WhatsApp, mostrou que aqui dele, cara, tava cheio de gasolina. E ele tava falando assim, nossa, tá um cheiro muito forte de combustível, o que que será que é? E acabou levantando aqui o banco do passageiro aqui no banco de trás, e acabou descobrindo que tava vazando um absurdo de combustível. Então, basicamente, o que tinha que ser feito? Tirar o excesso de combustível, né? Existem diversas maneiras de você fazer isso. Limpar certinho, né, para que não fique nenhum resquício, né, de combustível, né, porque é inflamável e aí você não vai gostar que fique cheio de combustível aqui. E você trocar esse anel de vedação. Trocando o anel de vedação, acabou o cheiro de gasolina ou de cheiro de álcool e whatever, né, o cheiro de combustível dentro do seu carro. Valeu? De volta aqui para dentro do carro, deixa eu posicionar minha câmera aqui no meu suporte, né, que na verdade é o encosto do banco. E vamos finalizar esse vídeo. Ah, então, muito bem. Para você que está sofrendo aí com problemas de cheiro de combustível dentro do seu carro, tá aí as duas causas muito mais prováveis que estão causando, né? Nossa, causas que estão causando demais, hein? Tá aí, né? Provavelmente o que está causando o cheiro de combustível dentro do seu carro, né? Dentro do seu Peugeot 206. Ou dentro do seu carro, caso você tenha caído aqui de paraquedas e queria saber mais sobre o assunto. Pô, cara, desculpa aí atrapalhar o finalzinho do vídeo. Eu tava editando ele aqui de madrugada, ó. Tá vendo? Tá bem escuro. Acabei percebendo que eu não mandei aí um abraço aí pro meu amigo Jefferson Menezes, de Minas Gerais. Ele mandou um comentário e falou, cara, manda um abraço lá pra mim. E eu já falei que já ia mandar logo no próximo vídeo, como já tinha gravado conteúdo e não postei ainda. Então tá aí meu grandíssimo abraço. Jefferson, se você tiver afim aí também de ganhar um abracinho no vídeo, só pedir que nós manda, tá ligado? Acabou o vídeo. Então, acredito que o conteúdo de hoje é esse. Mais uma vez, gostaria de pedir para você se inscrever no canal, caso você não seja inscrito, que eu posto vídeo bacana toda semana, tento fazer que seja bacana. Participe da maneira que você puder, deixando seu like, deixando seu comentário, compartilhando vídeos dos seus amigos. E eu acredito que o mais importante de tudo é continue seguindo o canal Francamente, valeu? Então é isso. Franca vai indo nessa, valeu, um abraço e tchau, moleque. Tchau. Psh.